Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Butiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! A sessão da Câmara de Vereadores, que será realizada nesta segunda-feira, 27 de agosto, tem na pauta dois pedidos de informação do vereador Eduardo Sinchen. Pedido de informação número 034 de 2018, onde o vereador reitera o pedido de informação referente ao pré-moldado em estruturas construído na praça do loteamento Tejada, solicitando cópia da planta do referido pré-moldado. E pedido de informação número 035 de 2018, onde o vereador solicita cópias de todo o processo de recuperação do cemitério municipal e outros documentos além do projeto ambiental, referente ao projeto existente que foi anunciado pelo prefeito na última semana no programa Lagoa Meio Dia, informações também referente ao cronograma de início das obras e orçamentos do referente investimento. Dois pedidos de informação de autoria da bancada do Partido Progressista. Pedido de informação número 036 de 2018. Por que o Parque de Eventos José Cláudio Machado ainda permanece com as porteiras fechadas? Por que as mudas de árvores que estão à disposição da Secretaria de Meio Ambiente não estão sendo plantadas no Parque de Eventos? E por que a proibição de cortar o pasto do local? E pedido de informação número 037 de 2018, se está sendo tomada alguma medida de forma a ser seguida a indicação formulada por esta bancada, juntamente com a bancada dos Democratas, para a ampliação do cemitério municipal? E quais medidas estão sendo tomadas para resolver o problema da lotação do cemitério municipal e se existe alguma questão judicial envolvendo o terreno ao lado do cemitério como pertencente ao município de Tapes? E pedido de informação número 038 de 2018, de autoria da vereadora presidente Cátia Uribarren e do vereador Laguardo Barreto, ambos do MDB, objetivando reunir informações acerca da fiscalização de animais abandonados ou soltos à deriva do município, especialmente em relação aos cavalos. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debate os assuntos do município. Música.